E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Grand Chase, Dimension Not Chaser. E bora lá então estar aqui curtindo a nossa campanha, que no último vídeo a gente terminou o ato 21. E nesse vídeo então daremos início à primeira parte aqui do ato 22. Cidade do Mundo dos Mortos. Invadindo o Mundo dos Mortos, você é líder da Grand Chase. Não se esqueça que todos ficarão em perigo se você vacilar. O Mundo dos Mortos parece diferente do que tinha ouvido falar. Tinham falado que era cheio de pessoas leais ao Rei Taros. Quem são esses raros com essas armas? Eles são a ralé que vive na fronteira do Mundo dos Mortos. São só um bando de radicais. E estão tentando enfrentar Rei Taros? Aqueles caras que libertaram os prisioneiros do purgatório. Eles estão tentando persuadir os outros. Haha. Eles estão aqui? Eles estão mesmo dando duro em tentar impedir Rei Taros. Eles só me dão dor de cabeça. Só de pensar que o Expresso caiu por causa deles. Ouvi dizer que você tinha sumido. Mas acredito que você passou por muitos problemas. Quem sumiu? Eu? Eu estava em uma missão. Isso, uma missão. Eu estava investigando e vendo o que os Sete Pecados estavam fazendo no Mundo dos Mortos. Eu não estava perambulando pela região selvagem. Pode deixar comigo. Eu vou levantar a moral do Rei Taros por aqui. Certo. Alguém precisa cuidar dos invasores. Eu preciso encontrar uma coisa. E tenho coisas para fazer. Rei Taros já esperou tempo demais. Não podemos fazê-lo esperar ainda mais. Rei Taros está aqui? Ele não disse que estava vindo. Ei, você ouviu algo da ministra superior? Bem, ela fez o que foi dito para ela fazer. Ah, certo. Por que estão tão confusos? Vocês não são leais ao Rei Taros? Claro que somos. Você é um demônio. O Rei Taros tem algo para nos dizer? Se ele tiver, ele irá falar. Só precisam esperar. Venha comigo. Entendido. Que engraçado. Vocês têm tanto poder, mas não conseguem fazer nadinha porque o oponente é um demônio. Você está aqui para tirar sarro da gente? Claro que não. Eu tenho outra pessoa para tirar sarro. O seu plano falhou? Estou feliz que tenha falhado. Agora Rei Taros está aqui pessoalmente. Essa é uma maneira muito confortável de se pensar. Já que o Deus Demônio está aqui, significa que eu não consigo controlar a situação. Está desistindo? Acho que devemos estar no mesmo lado de novo. Nossa, e nós ainda temos um acordo para fazer? Eu acredito que sim. Apesar de eu não querer. Você tem um plano diferente. Mas tudo bem, se eu ganhar alguma coisa com isso, não há motivos para não aceitar. Pessoal, nossos inimigos estão aqui. Todos deem uma boa olhada neles. Nossos inimigos são os demônios. Os espiões de Rei Taros estão finalmente no Mundo dos Mortos. Não se esqueçam que a realeza está do lado do Rei Taros. Aqueles que devemos odiar são os demônios que destruíram o Mundo dos Mortos. E o Deus Demônio, Rei Taros. Isso aí! Eles vão querer nos derrotar em pouco tempo. Nós temos que resistir. Eles não possuem recursos suficientes e tem pessoas que são contra Rei Taros no Mundo dos Mortos. Eles não irão conseguir lutar por muito tempo. Nós também não temos muitos recursos, então não sei se vamos conseguir. Mas obrigado pelo aviso. Vocês fazem o que tem que ser feito. Eu irei segurar Rei Taros aqui. A chave que Rei Taros está procurando. Como que nós vamos achar esse troço? Tenho certeza que deve estar aqui em algum lugar onde ninguém iria conseguir encontrar. Duel realmente queria vir para o Mundo dos Mortos. Ele deve saber onde encontrar. Vamos descobrir para onde ele foi depois que chegou no Mundo dos Mortos. Só existe uma estação no Mundo dos Mortos. E onde que fica? No meio da cidade. Na frente do palácio. Eleses, é melhor ficar por aqui e ajudar na luta. O quê? Tem um monte de gente por aqui que não sabe o básico. Eles precisam de uma comandante. Entendi. Você está tentando evitar que eu acabe me encontrando com meu pai. Eu não tenho nenhum tipo de desculpa para te dar. Eu demonstrei ser fraca. Você vai acabar vacilando se ver ele bem na sua frente. Eu não quero ver o Kyle também. Então é melhor ficar aqui com ele. Entendi. Que saco, viu? Vou ter que ficar com os demônios. O Mundo dos Mortos é um lugar fácil para que demônios possam se esconder. Você vai acabar sendo um peso morto. Por que você não fica aqui e luta contra os demônios? Assim não fica melhor para você também? Como é que eu vou confiar em vocês? Eu preciso ficar de olho. Ai ai, fica muito difícil dizer para confiar na gente quando Vegas está por aqui. Como é? Sua pirralha maldita! Olha quem fala, você acha que tem tamanho para chamar os outros de pirralha? Eu vou dar para vocês um receptor, então não esqueçam de nos contatar.
O quê? Por que esse lugar é tão diferente? Será que a gente acabou entrando em outra dimensão? Deixa de escândalo. Bom, é realmente uma vista incrível. A terra na fronteira é tão seca. Mas aqui tem uma cidade sobre a água. Isso é o que acontece quando todo o dinheiro vai para a cidade. Isso significa que a região selvagem não era daquele jeito no começo? Não acho que o Tristan estava completamente errado. Quem está perambulando por aí? Foi declarada uma lei marcial. Eu terei que recorrer à força se vocês não seguirem as regras. Quero ver você tentar. Aqui, ali, tudo se parece com um palácio. Eles possuem tantos trabalhadores que fizeram tudo manualmente. Que desperdício. Se a Rei disse que é um desperdício, então é um baita desperdício. Vocês têm bons olhos. Quem você acha que são os principais clientes dos caçadores de recompensas? Eu costumava usar esta entrada. Parando para pensar, os caçadores de recompensas vão atrás de almas. Você as trazia aqui sabendo que seriam usados como escravos? Para onde os mortos devem ir? Eles devem vir para o mundo dos mortos. O que acontece depois não é da minha conta. Parem com isso. Não temos tempo para discutir isso. Esses pivetes estão me irritando. Espera, são demônios? Vocês são os novos extremistas do mundo dos demônios? Como é? Está perguntando se eu sou um soldado de Reitaros? Espera, isso mesmo, nós somos do mundo dos demônios. Mas tratar seus convidados desse modo, não podemos tolerar isso. Nos perdoe, por favor. Nós estamos procurando por uma pessoa. Um demônio ancestral deve ter vindo aqui com o Expresso. Você sabe de alguma coisa? Sei sim. Ele saiu do Expresso e destruiu o trem e a estação. E está destruindo toda a cidade. Ah, entendo. Ouviram? Vamos para onde o Duo está? Antes de irmos... Eu não posso deixar alguém que me viu como um subordinado de Reitaros viver. Hã? Hã? Ih! Ah! Quanta violência. Ele esteve por todo lugar. Será que ele estava procurando por todos os lugares? Está tudo bem. Eu não vejo nenhum vestígio dele encontrando algo. Acho que ele está tentando não chamar muita atenção. Que raposa esperta. Não acho que ele esteja procurando com cuidado. Vamos continuar procurando por evidências. Que saco! Não acredito que eu estou investigando um acidente. Se o exército de Belir não tivesse sido dissolvido... Ai, você fala demais. Irmã, não foi você quem disse que o exército de Belir tinha potencial? É minha culpa ter acreditado em você. Já não nos encontramos antes? Hã? São vocês? Parece que eles estão atrás do Duel também. Que tal a gente pegar algumas informações? Sem chance. São vocês que vão nos contar o que sabem. Como você é engraçado, Coriander. Vocês não passam da ralé do mundo dos demônios? E pensa ter algum poder aqui no mundo dos mortos? Nós nos rendemos. Por favor, Vegas. Por acaso está com medo da morte? Entender o medo da morte é o forte dos Corianders. Se você nos aceitar, iremos dar o nosso melhor.
Vocês querem trabalhar para mim ao invés do Rei Taros? Você não se tornou líder dos extremistas através de uma competição justa? Nós deveríamos ter te seguido, mas chegamos atrasados. Está bem, eu vou deixar que vocês vivam. Mas não faça nada até eu dizer. Mas é claro, vamos ficar quietinhos, deixando os inimigos escaparem assim. Tudo tem que ser do jeito que ele quer. Você até que durou bastante. Sua finalização é uma droga. Já acordou, Nélia? Por que não dorme um pouco mais? Eu tive um pesadelo. A batalha que você lutou pela posição de líder. Se eu tivesse vencido, muitas coisas seriam diferentes. Os extremistas seriam meus. E você não teria que me seguir até o mundo dos mortos. Eu irei segui-la para onde for. Eu sou grata pela sua lealdade. Mas por que não está dormindo? Eu tive que lidar com pessoas que queriam ver a ministra superior. Acredito que tenham se confundido em como Rei Taros veio com seu exército. Que covardes! Não teriam nada do que temer se realmente fossem leais. Não possuem um pingo de lealdade. Não perca seu tempo lidando com eles. Se concentre em encontrar Duel. Sobre isso, eu não tenho nenhuma prova. Mas acredito que ele tenha se escondido na Torre das Memórias. Tem certeza? Onde que ele conseguiu essa informação? Aquilo é para Rei Taros. Vá se preparar. Eu mesma vou lá. Nélia, você não precisa fazer nada agora. Não há motivos para desperdiçar suas forças. Pode deixar que Hagler vai procurar. Certo. Então eu vou ir ver o Rei Taros. Venha me ver se encontrar o Duel. Ele não é alguém que você consiga lidar, então nem tente fazer alguma coisa. Entendeu? Entendido. Teria isso em mente. E beleza, terminamos aqui então a primeira parte aqui do Ato 22. E eu vou então encerrando o vídeo por aqui já. Então no próximo vídeo a gente continua, obviamente, né? Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, né? Cliquem em gostei dos inscritos, compartilhem suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal da Tritals. Deixe um comentário abaixo também se der e se inscreva no canal também. Também não esqueça de ativar o sininho para receber notificações de quando sair vídeo novo aqui no canal. E convido a todos a assistir as lives que eu estou fazendo de terças e quintas-feiras, das 2 às 6 horas da tarde na twitch.tv/fincelói. Venham lá pelo menos dar um oi, né? Enfim, então, pessoas, até a próxima. Falou!